você que caiu de paraquedas aí agora no canal, vai lá, se inscreve, coloca o sininho, ativa o sininho. E agora com chuva, aqui que vocês estão vendo agora é o litoral de... Ó, a galera com medo de chuva, caindo fora. Litoral de Subaúma, certo? Vou dar uma fechadinha porque eu tô no celular e aí vai molhar tudo, aí é barril. Mas é esse paraíso aqui, ó. Show de bola. Aqui é hora da resenha, é hora da foto. É a hora que vai ficar marcada aí. Ó. Vai ficar marcada pros filhos, pros netos, pros bisnetos que virão. Meu pai teve lá em Subaúma. Minha avó teve lá em Subaúma. Eu, no meu caso, sou só os cachorros, né? Filho de menina. Se é que eu vou deixar a menina fazer fio. Ai, ai. Vamos pra mais alto um pouquinho aqui, né? Olha isso. Ali é o farol de Subaúma. Aqui tem um... É um resort, ou é um, não sei se chega a ser um resort, acho que é um hotel que, ué, mas aqui tem algumas paniquetes que vieram aqui para esse hotel, ali, ó, naquela parte ali, às vezes vem helicóptero só arrecadar o dinheiro e cair fora, hoje eu já nem sei se faz mais isso, depois do Pix aí, dessas coisas todas, mas enfim, vamos pro lado de lá, ó, certo, fé em Deus. Já já. E é isso aí. A gente já começou por aqui. Hoje tem muita coisa pra rolar lá. Ó. Tem muita coisa pra rolar ali, ó, e Osmar. Então vamos apertar os passos, né? E torcer pra que tudo dê certo. E eu tô torcendo pra que tenha alguns perrengues aí no meio do caminho. Mas que no final tudo dê certo. Já começou tendo já, mas quase que cai. Ai, ai. Ó, se ele cair aqui, Deus o livre, guarde, se machucar, tá de boa, porque tá perto do carro. Agora imagine uma hora a gente carregar esse homem nas costas aí, é barril. Lá ele, viu? Lá ele, vou ter que carregar no colo. Ai, ai, lá ele. Ai, ai, irmão também, viu, irmão? Ia perder uma queda agora, gente. O Armar tá querendo me cobrir a dele, fica aí. A sua foi espetacular. E a sorte foi que lá eu tava fazendo xixi, viu? Porque eu tava filmando lá do contrário. Foi. Foi, quase mesmo. Tu não grita ali. Lá com medo. Mulher criada nos matos desde de... Foi pra cidade, tem uns 20 anos morando na cidade e pronto. Já não entra mais no mato porque tem medo de cobra. Rapaz, ai, ai. Aqui é a descida. Júnior, como é pra subir aí? É tranquilo? É tranquilo. Vocês viram que é só questão de atenção. Aqui é por causa da chuva, então a chuva faz todo esse caminho, certo? A água aqui, ó. Então ela vai indo e vai fazendo o caminhozinho dela e vai descendo. Imagine, né? Muita chuva pro lado de cá. Mas dá pra subir de boa. Chegando aqui do ponto mais alto, aí você vai e faz esse belo vídeo, né? Tira aquela bela selfie pra ficar guardada aí na memória. Ficar guardada. Um lugarzinho aí para os seus filhos, netos, bisnetos, sabendo que um dia você esteve aqui. Não é isso? Show de bola. Aqui é Subaúma, um lugar que eu gosto de coração. Tem aí Dona Lúcia, seu Haroldo aí, são os pais para mim. Né? Nunca mais cheguei por cá, nunca mais. Desde o tempo da pandemia aí que a gente se isolou, de lá para cá, a coisa mais difícil foi... Apesar de que eu passei aqui um dia, eu acho que foi indo para Aracaju. Aí a gente dormiu um dia por cá. Mas nunca mais a gente fez um tour por cá, que é show de bola. Mas assim, bom demais. Que dia? Que o macaco deu bom dia. Foi. Muito lixo, muito lixo.
não tinha saco para pegar o restante, nem certeza. Braço também. Eu não participei porque eu fui correr. Se for na minha área, deve ter que ir de caçamba. Todo gente, canto é pouco, o povo é pouco. Diz, pessoal, pegou, comeu, pega o lixo, também leva, não, pelo amor de Deus. Não, vamos cuidar do que é nosso, porque quando você acabar, e aí? Verdade. Aí não vai ter psicológico que aguente, viu? Culpados, culpados! É, não vai ter, porque não vai ter do que a gente usufruir disso tudo. Então vai ficar em casa trancado ali, né? Quatro paredes. Olha o buraco. É, te engasgado com tampinha de garrafa pet. Velho, é muito triste. É muito triste. Perigo aí, tudo é mais filho, esse. Tem 22 anos. De volta à cena do crime. Olha, irmão, onde caiu aqui, ó. Onde as mais caíram. É. Aí, tá vendo? Olha pra aqui, ó. Ó. Oco, oco, tá vendo? Oco demais. Ai, ai. Vai cobrir a cara dele. Olha pra aí, ó. Tá vendo? Mas o matamando deu cair, vai cobrir a cara dele, mas rapaz. Então é um pouco perigoso, mas nada que. A depender da queda, nada se agrava. O aventureiro do dia hoje é esse daí, ó. De moto não dá pra gente fazer isso. Quatro pessoas. Mas o mato tem a moto dele, mas tá, não tá confiante não. Aí ele preferiu não vir. Bom, ali já indo pra. Precisa não. Vou mostrar aqui pra galera que não conhece. Por cá a entrada de Subaúma, certo? Por lá via praia. Tem esse riozinho. A gente passa por ele. Tá cheio, mas ele geralmente é assim cheio mesmo. Devido às fortes chuvas, encheu mais um bocadinho. As entradas aqui mesmo estão tudo cheias de água, alagada. E riozinho de água escura. Mas é. É limpo, a galera toma banho neles. Vamos lá. Caminhar que hoje tem coisa pra vocês verem, viu galera? Tem história pra contar. Tem coisa pra ver. Água, leve uma frutinha, uma comida, alguma coisa. O que a gente vai fazer agora? Olá. Só uma mesmo, viu, irmão? É da grande, uma da grande. R$3,90, R$5,50. Não, aí dá. É um desse de 3, 1 litro e meio, né? Aí dá. Leva no máximo 2 aí, não sei quanto é que bebe em água. R$9,75. Pra quem gosta aí, ó, pitu. Quer levar uma pitu, irmã? Aí o pérgola, R$21,60. Leva 2 dessas de 1 litro e meio. Essa aqui? É. Dois? É. 8, 7. Aqui é um dos mercados, tem vários outros aqui, ó. Peixeira aí. Liquidificador, 145. 2 águas. Você tá dirigindo, você não pode. Nada. E aí não bebo não, foi mais raro. Esse ano nem bebi. Nem bebi direito esse ano. Pega. Olha aqui, é o bacon aí, ó. Esse pururuca. Aí é quase menino barrigudo, não tem nem umas barrigas de cereal. Eu não como nada, né? Eu sou meio raiz com essas coisas aí. Passa as 2 águas aí. Não passa cereal não, né? Não, aqui você passa pra mim. É, passa as 2 águas aqui, aí é coisa que passa. As meninas estão ali na fofoca. Crédito. Só pagar
Estamos passando débito. Estamos aqui, ó. O débito é esse outro. Deixa eu ver aqui. A Maia tá comprando as coisas dele ali. Vou pegar água. Vê se tá gelado. R$7 de água. Vamos lá. Ah. Lá tem dicas lá. Ai, gente, que eu já botei quando chega no lugar, tem que dar uma de morador da cidade. E eu, dá nada. Ó, a igrejinha aqui, tudo já é praia aqui de fundo. Geralmente, irmã, quando armar ali o lá, quando os motorhomes vêm, eles estacionam por aqui mesmo. Nossa. E aí ficam por aí, ó. Já passei um dos réveillões aí em cima. Aqui. Eu acho que de 2019 para 2020, antes da pandemia. Esse Júnior já curtiu, viu, velho? Já nada. Aí ele fala metade da metade do que eu queria. Isso não é o quê? Ai, ai. Vamos lá conhecer um pouquinho aí da praia. Aproveitar que o tempo abriu, graças a Deus. Dá pra ir até com carro pra lá. Pensa que não tem nada aqui a passagem, né? Olha aí, ela vai comprar coco. Hoje ela não tem mais aquela. Ah, a gente tá de moto, não pode carregar peso. Compre o coco, carrega do rapaz. É, pois é, né? Compre o coco, a gente tá de carro hoje, tá vendo, pessoal? Bora ver agora qual vai ser a desculpa dela aí agora. Quando tá de moto, é. Ai, ai, tá vendo? Desculpa, irmã. Todo dia de moto, sempre tem dinheiro. Você, o velho dos... Olha, teve um rapaz que depositou 200 pila em tua conta. Tá vendo aí? Dinheiro que tem é ela. Bora, vai. Olha, na volta, tá vendo? Na volta eu vou filmar aqui pra ver. Eu gosto de falar tudo. Eu só não publico as coisas aqui quando eu recebo instruções, como foi lá do último vídeo. Mas enfim. Ó, é, ali é o farol que a gente viu lá em cima, lembra? O farolzão. Aqui já é a praia. A praia aqui é tranquila, dá pra você trazer as crianças e ficar por aqui de boa. Tem um rio lá embaixo, só que hoje não vai dar pra mostrar pra vocês, tem muita coisa pra mostrar. Mas é um rio, você pegando aqui direto, vai dar uns 3 km mais ou menos até lá no rio, certo? Eu esqueci o nome desse rio também que tem por aqui. Mas é muito bom, show de bola. Se você vem pra passar o final de semana aqui em Subaúma, vai, vai caminhando que você chega lá e tá. Volta e meia você vê uma tartaruga por aqui e algumas coisas. Mas vamos mostrar um pouquinho aqui da. E graças a Deus a maré tá baixa. Alô, irmã, cadê o canal? Era pra jogar essas coisas aí, ó. O cara procurando o Atsubaúma. Geralmente é torcida, né? Quando faz alguma coisa na moto que não é pra fazer, a gente fica na torcida. E aí, Lau, tá gostando? Isso daqui é limo, né? Então acaba escorregando. Caranguejo? O bom é que a maré tá baixa. Essa coloração deve ser esse período de chuva, de inverno. Aí essas águas ficam com essas colorações. A água aqui do Nordeste, pelo menos, né? Fica com essa coloração meio algumas, meio barrenta e tal. Mas deve ser o período aí, o inverno que tá começando a. Já ele entra aí, tá batendo a porta. Mas enfim. Vamos lá para a próxima aventura? Lau tá aí querendo pescar. Deixa o bichinho, Lau.
Vamos lá, porque tem gente que vai ter que pegar o coco ali. Ah, eu vou ter que gravar na volta. Eu não tenho internet. Como fazer pix pra pegar o coco? Tu não tem 50 reais, hein? Não vem com caô, não. Não é isso? Não vem com caô, não. Você vai pagar minha travessia? Eu acho que é 3 reais cada um. Ah, é, né? Depois de muito botar pilha, e agora ela vai comprar o coco. Porque tudo a desculpa é. É porque tá de moto, aí de moto não dá pra levar, né, senhora? Já. Bora ver. Já troca o dinheiro, vamos, já troca. Tá vendo, dona Lourdes aí, ó? Olha aqui, tem até um restaurante aí, ó. Mariscada 140, muqueca 120, muqueca 140, porção extra, feijão 10, tá vendo? Almoço PF 28, filé de frango 20, bife acebolado 20, olha, aí ó, dá pra gente almoçar por aqui, ó, depender. Sarapatel de carneiro 25, sarapatel de carneiro, olha lá, ó, logo na entrada aí, ó. Isso, bom, será que ele vai comprar o coco? Olha, olha, tá tapeando pra ver se ganha coco de graça ali. Ai, ai, eu quero ver ela pagar. E aí, Leo? Olha. Olha. Não se engane, não. Vai dar pra fazer, você. Vai pegar o dinheiro pra ajudar o pai no coco. Amém. Vai pegar o dinheiro. Esse problema vai pegar o dinheiro. A próxima aventura. E o vento aqui tá gostoso. E olha, mata ali só na birita, de boinha, esquentando o sangue. Olha. Olha. Ela já tá devendo 5 reais pro Armar, viu? Até então quem comprou o coco foi o Armar, não foi ela. Até então quem comprou o coco foi o Armar, não foi ela, não. Vamos ver se esse dinheiro vai desembolar aí pro bolso de Armar. Valeu, irmãozinho. Obrigadão, boas vendas aí. Valeu. Porque eu vou sair no jornal. E você é legal, eu vou fazer 3x5. Olha. Bom, Lio comprou o coco. 3 por 5, porque eu sou linda, ele disse. Vou passar aqui para o Armar para ele filmar. Viu, comprou o coco? Comprei. E aí, mas na realidade quem comprou foi o Armar, né? Ah, meu Deus! Bora ver, ela tem que devolver esses 5 reais para o Armar. Gente, viu, Marquinhos, mas que eu tenho uma onça? Eu tenho uma onça, gente, eu vou pagar ele 5. O cara, na hora que ela mostrou a onça, chega e desanimou. Falou, meu Deus do céu, ele não quer comprar meu de jeito nenhum esse coco. Ai, ai. O calor bateu, né? Oi, graças a Deus. E as minhas? Uma oração aí de mim. Pois é, e as minhas orações? Você não fala das minhas orações, tá? Pois é, né? Oração importante. No céu. Desde ontem que eu oro pra não chover. Viu? Dá garantido no céu. E a maré tá baixa, então vai dar bom pra gente fazer essa travessia. Amém. Amém. Olha aí, já tem a onça aqui. Já tem a onça aqui pra pagar. Qual é o nível de aventura de Osmar, hein, irmão? Pode fazer um selfie se quiser, tu para e faz um selfie. Mas mais dessa também, eu não gosto. Jura que vai aparecer na Globo. E aí, Amar, qual é o seu grau aí de aventura? Rapaz, de 0 a 10, eu acho que uns 5 mais ou menos. Ah, tá na média, tá na média. Tá na média, né? Lá eu já conheço, lá tá de boa, ah, e Lio também. Tá. Então, fechou, mas, show de bola. Amar tá aí dizendo isso, mas Amar é 10 também, não sei. A gente tá chegando aqui agora já no final de linha onde eu vou deixar o carro, a gente vai começar a trilha, certo? E aqui agora ficou bom, aqui era tudo de barro. Começaram aqui a ajeitar as coisas. Tá dando bom. Bonitinho aqui, né, gente? É, show de bola. A energia solar azul, ó. Tá vendo? Ali na casa amarela aqui, ó. Aí, mulher. Aí, mulher. Na escola tem, na escola tem. Na escola tem energia solar, né, Júlia? É, ele tá tirando onda, tudo na escola tem, a escola tem, a escola tem. É, meu
trabalho na escola pra criança ansiosa. Não, ai, ai. Não trabalho na criança ansiosa, que a melhor escola do bairro. Não, vai, não. Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have